E como a Bicelular é uma loja credenciada da Telesp, aqui você tem a promoção Amigo do Peito. Vamos explicar pro pessoal como é que funciona, Sandra? É só um amigo seu que já tem o celular da Telesp, indicar você, você não paga a habilitação e ele ainda ganha um desconto de R$37,84 na conta dele. Então, vantagem pros dois lados, tá certo? Então você que é amigo, dá uma cutucada, eu quero uma linha. Então, olha, aproveite, corra pra Bicelular. Aqui você vai encontrar todos os aparelhos para as linhas digitais da Telesp. E qual é o aparelho mais barato, Sandra? É o Samsung. Samsung é o mais barato que vocês têm aqui e ainda estão dividindo em 3 vezes sem juros. Vamos conferir precinho então, começar com o Startac? Startac está R$1.300 ou 3 parcelas de R$455. 3 parcelas de R$455, Startac 7760. Esse aqui, ó, muito legal, hein? Pequenininho, é o xodózinho. Startac para você com preço especial na Bicelular. Agora o Qualcomm, tá fazendo por quanto, Sandra? Também um bom preço, 3 parcelas de 379 se você preferir também facilitar o pagamento. Vamos falar de banda B agora? Isso. BCP, o Ericsson 788, quanto é que você está fazendo? 899. Ou? 3 de 309. O Nokia 6120 também é sensação da banda B, o preço que você vai fazer à vista qual é? 595. 595, ou 3 parcelas? De 204 reais. Fora isso, a gente tem todos os acessórios, o pessoal vai te orientar corretamente, explicar como é que funciona o aparelho, isso é importante também, né, pra quem tá comprando. Não se esqueça, aqui tem promoção Amigo do Peito. Segunda a sexta, das 8 às 18, sábado e domingo não abre. Paulista, 2073, loja 127, telefone 287-1766. E também Dona Primitiva Bianco, 244, loja 32 em Osasco, telefone 708-29191. Não perca, Bicelular.